não me venhas passar a mão na rata, nem no cozinho e pedir para eu ter sexo contigo. Como está mais? Julga na cara. Como é que ele está? Tiradas da sala dele, ele com a mão na pizza. E até te vou contar mais. E eu vivi em casa dele e ele a fazer isto ao meu lado. E eu a dormir na cama e ele a fazer isto na sala. E até te vou contar mais. Fora as conversazinhas normais. Tinha fotos da pizza dele com tesão. A dizer assim: mostra-me a tua xaroca. Quero comer a tua xaroca. E a gaja a mandar fotos da cona. Mostra-me a tua xaroca. Xaroca, faz um homem forte do caralho. Mostra-me a tua xaroca. Quero comer a tua xaroca. Faz um homem forte do caralho. Mostra-me a tua xaroca. Quero comer a tua xaroca. Faz um homem forte do caralho. Mostra-me a tua xaroca. Quero comer a tua xaroca. Faz um homem forte do caralho. Ele veio para Lisboa, foi uma gaja. E eu vivi em casa dele e ele a fazer isto ao meu lado. E eu dormi na cama e ele a fazer isto na sala. Mas logo à noite não me venhas passar a mão na rata, nem no cozinho e pedir para eu ter sexo contigo. Mas é que vou contar mais? Julga na cara. Como é que ele está?